Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o André, hoje eu estou aqui na propriedade aqui do Alexandre e da Juliana aqui. A gente vem fazer a entrega aqui de uma serraria SMM4, né? Uma refiladeira. Alexandre, o que te motivou a comprar essa refiladeira? Motivou que o momento está bom para reflorestamento, para vender madeira serrada. E eu sou produtor rural e se eu beneficiar a madeira serrando, essa refiladeira vai me ajudar muito. E vou ganhar, vai se pagar trabalhando. Acho que sim. Juliana, como é que vocês acharam a máquina forte? Por onde é que vocês conseguiram chegar até na nossa empresa? E para poder conhecer também o nosso equipamento, vocês visitaram a fábrica também, né? Que forma você conseguiu achar a gente e ver o material que a gente tem? Olha, antes de mais nada, foi com muita pesquisas, né? O Alexandre teve um tempo que ele ficou fazendo. E por indicação, assim, a gente viu muitos comentários diante do material que se via na internet. Então a gente foi fazendo uma peneira disso, né? E consequentemente a gente foi fazer uma visita na empresa, gostou do produto e foi fechado o negócio. Que legal, que legal. Outra coisa, assim, como você viu, você falou, né? Você assistiu o vídeo, viu o material na internet, comentários. Alexandre, né? Sim. Alexandre, tu testou a máquina aqui, o Alexandre já testou, a gente já fez a entrega técnica, vocês vão ver em seguida isso no vídeo, tá? Toda a entrega da máquina aqui e utilizando ela. Mas você agora, como já utilizou a máquina, é diferente do que no vídeo? É diferente, a gente vê de perto e vê que a máquina ainda é melhor do que a gente pesquisou, sabe? Ela surpreendeu o funcionamento, a produtividade dela, ela trabalha e rende muito. E é uma máquina que a gente vê ela em vídeo e tudo, mas de perto ela é bem mais robusta, bem reforçada, né? Uma máquina para serviço profissional. Que legal, Alexandre. Foi um prazer hoje estar aqui na propriedade de vocês, fazendo esse vídeo aqui, gravando essa entrega técnica. A gente espera que vocês tenham muita produtividade, né? Sendo que vocês vão usar tanto essa madeira que vocês produzirem para venda e para uso aqui no próprio sítio, né? Sim, eu tenho as minhas construções para fazer, daí eu serro a minha própria madeira. E a sobra eu posso vender, né? E ganhar um valor bem melhor do que vender em tora, né? Para serraria, para outra serraria. Tranquilo, pessoal. Então esse foi o vídeo de hoje. Pessoal, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações de novos vídeos, né? E até o próximo vídeo. Valeu! Valeu, Alexandre. Tchau. Tchau também.